Salve, galera do YouTube, beleza? Aqui é o Tideberry, galera, só pra trazer mais um vídeo pra vocês, mano. E nesse vídeo, galera, bora continuar com a nossa série de Plants vs Zombies, mano. Vamos continuar aqui com a série, bora lá continuar da onde que a gente parou no último episódio, que foi no nível 6, a gente começou o nível 6 e a gente tinha parado, então bora continuar, mano. Será que a gente consegue completar o primeiro nível hoje, que é o nível D ali? Ah, mano, não acredito, vai ter o cara do... Ah, mano, vai ter o cara do trampolim, mano. Vai ter ele. Vai ter o cara que pula, eu não sei o nome dele, é o do trampolim ali, né? Ele é muito difícil. Ele é muito forte. Ele não é forte, né? Ele é chato. A gente precisa colocar um nível na frente, assim. Talvez algumas bombas, não sei. A gente pode fazer alguma estratégia pra tentar parar ele. Ok, eu preciso colocar já alguma defesa aqui. Preciso de mais algum sol, por favor. Aqui. Vou colocar aqui, vamos pegar mais um solzinho. Tá, vamos colocar mais sunflowers aqui. A gente precisa de sunflower aqui. Tá, ele vai morrer ali muito fácil, porque ele é normalzinho. Vai morrer bem aqui. Mais um solzinho pra nós. Por favor, mande mais sol pra gente. Mais sol. Vamos colocar aqui embaixo, aqui. Quase que eu coloquei errado, meu Deus. Tá, por enquanto tá tranquilo. Por enquanto tá sussa. Vou colocar mais um sunflower. Espero que não venha nenhum daqueles lá por enquanto. Vamos, sunflower. Vai, carrega, carrega. Ah, preciso colocar já a defesa ali embaixo. Ok, vai me dar mais um sol aí, por favor. Sunflowers, não me decepcione, não me deixe sozinho. Agora preciso colocar só mais uma, já vou poder ficar tranquilo. Sunflower, aqui. Boa. Vamos coletar aqui mais. Tá, agora a gente precisa fazer só a nossa fileira de defesa aqui principal. É, por enquanto a gente pode só coletando aqui os... Aí a gente vai colocar um aqui no meio aqui também. Aqui. Boa. Eu acho que esse nível aqui vai ser até fácil. Dependendo do pulador lá, né? Não sei como é que fala o nome dele. Ele já veio aquele ali, mas já tem defesa ali. Vamos colocar aqui na última fileira. Boa. Já temos nossa defesa primária feita. Agora é só coletar sunflower e esperar aqui, né, mano? Começar as hordas mais difíceis. Pra ver onde a gente vai adicionar mais. É, já veio aqui, então já vamos colocar aqui. Aí eu vou fazer isso aqui, mano, ó. Ó, vou colocar aqui. Eu vou pegar isso aqui, porque a batata mina, ele vai pular ela, ó. Pulou. Espero mesmo que ele não coma nenhuma planta nossa. Por favor, morra. Não coma nossa planta. Morra, morra, morra. Aí, boa, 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 boa. Opa, de cone aqui. É, o fio de cone veio aqui, então vamos colocar aqui. Putz, mano, tá complicado, hein. Já tá começando a ficar complicado os níveis. Já não tá mais fácil. Antes tava até fácil. Agora já tá começando a ficar complicado. Outro veio aqui. Ele veio aqui embaixo. Então vamos colocar aqui. Agora a gente vai estar colocando outra batata mina aqui. Que eu sei que ele vai morrer com essa batata mina. Ele vai pular ela, né? Ele vai morrer aqui na frente. Ô, bicho chato. É porque ainda não veio, né? O de balde ainda. É o mais chato de todos. Tá, por enquanto a gente tá sussa. Vamos adicionar um em cada linha aqui. A gente já tem sobrando muito sol. Pegar mais aqui. A horda final já tá chegando. Vou colocar aqui. Ok, a gente vai finalizar tudo só com a bombona mesmo ali, né? Com a bomba cereja. Esse é o último. Agora vai começar a vir a wave. Wave, wave. No último episódio eu falei muito rave. Eu não sei se vão certo. Eu vou falar wave, que é melhor, né? Desculpa se eu falei errado, galera. Se eu tava falando errado, mas vai vir aí. Pegar aqui, tá? Vamos ver onde que eu vou colocar. Acho que vai ser bem aqui, né? Espero eles dar uma andada a mais. Calma, eu vou soltar aqui mesmo. Vamos colocar aqui. Espero... Nossa, mano, ferrou. Aí ele pulou. Ai, acho que ferrou, galera. Não, não ferrou, não. Ferrou, não. Tranquilo. É, passamos tranquilamente essa aqui. Vou colocar aqui logo, já pra passar esse negócio logo. Aí, boa. Ah! Consegui uma disparevilha congelante. Aí sim, mano. Dispara ervilha congelante. Snow Pea. É, ela congela. Ela é muito boa. Ela é muito boa. Nossa, ela é muito boa, cara. Vocês não fazem ideia. Ela é muito boa. Acho que vocês fazem ideia, sim. Vocês já devem ter jogado. O que eu tô falando? Ela é muito boa. Tá, vamos vir. Já não dá mais sol aqui. Vou colocar mais. Pelo menos duas sunflowers assim no começo. É o necessário. Vou vir aqui, colocar aqui. Acho que já vai começar a horda. Ó, tô no nível 7 já, mano. Vai começar ou não? Arcamen. É, já começou. Tá, vou colocar mais um aqui.
Já vamos ver, depois a gente já coloca aqui mais uma Dispara Ervilha. A primeira Dispara Ervilha, na verdade. Tá, me dá mais um sol aí, por favor. Aqui, Dispara Ervilha aqui. Aí eu vou fazer assim agora. Agora eu vou fazer uma fileira de Dispara Ervilha e depois uma fileira de Dispara Ervilha congelante. É assim que a gente vai fazer até a gente conseguir as outras plantas mais melhores, mais baratas, né? Vou colocar outra Sunflower aqui. Acho que eu enrolei muito pra colocar Sunflower. Eu deveria ter colocado, eu não percebi que eu tinha sol o suficiente. Ó, já dá pra gente colocar a última. Ó, aqui já foi mais fácil de colocar elas, já foi mais rápido pra gente colocar. Opa, deixa eu pegar sol aqui. Agora a gente tá colocando as parervilhas. No começo é bem fácil, né? Nem é tão difícil assim. Mesmo a gente já estando no nível 7 ali, na parte 7 do nível 1, né? Opa, ali embaixo, calma. Aqui. Tá, agora tem duas waves. Agora tem duas waves. Agora já vai ficar mais complicado. Vou pegar aqui mais sol. Aí a gente vai colocando onde que eles vão spawnando pra gente não gastar à toa, né? Aqui, e a gente precisa colocar lá em cima. Ok. Por favor, venha sóis, sóis, sóis. Aí carrega a Dispara Ervilha, por favor. Última Dispara Ervilha colocada. Agora é juntar os sóis pra colocar a Dispara Ervilha congelante, que ela é quase o dobro do normal, né? Vou pegar aqui. Tá, já veio um de cone aqui. Eu preciso logo de mais 50 sóis, por favor. Mais um aqui. Dispara Ervilha congelante. Quase que eu coloquei aqui embaixo sem querer. Lá, mano, ela é muito boa. Olha lá, ela congelando. Incrível. Mano, ela é muito forte, ela é muito boa. É claro que eu não vou continuar usando ela, mas pra frente vai vir outras plantas melhores. Eu tenho certeza. Já vai chegar a primeira wave já, será? Não sei se eu colocar todas. Aí não, mano, aí não pode não, né? Tá, tem algum de cone? Vou colocar aqui, vai. Vou tentar dar o prefire aqui. Ela congelando, é muito bom, velho. Morre muito fácil com ela congelada. Ó, o de cone ali. Ó, que bom que ele já viu onde já tem uma de cone já. Ou já tem uma congelante. Vou colocar aqui em cima. Aí sim, eu acho que eu não vou... É, esses aqui são os últimos, eu vou começar a próxima wave. Eu não vou conseguir colocar mais duas aqui. É, não vou conseguir colocar mais. Aí me faltam 50 sóis. Ó, pelo menos eu tô tendo sorte que eles não estão vindo aqui onde que não tem. Tô tendo essa sorte. Vou colocar aqui. Tá, esse aqui é o último agora, né? Eu acho. É, tenho certeza que esse é o último. Ele vai morrer agora. Eu acho que eu consigo colocar esse Dispara Ervilha congelante aqui embaixo. Eu acho que é assim que se fala o nome dela, não sei. Aí falta só mais um sol. Tá, eu posso ficar tranquilo por enquanto. Aqui. E você aqui embaixo. Aí sim, agora deu certo. Pronto, nossa defesa tá pronta. Ó, ele morre muito fácil pra ela. Ele morre muito fácil pra ela, não precisa nem preocupar. Vamos juntar os sóis. Já estão vindo. É, não teve nenhum de cone. Nossa, que horda fraca. Essa horda foi bem fraca, hein. Ó, veio outro aqui já. Aí já posso me preparando aqui. Colocando o quê? Talvez Dispara Ervilha novamente. Ah, Dispara Ervilha novamente. Fica mais Dispara Ervilha. Pra gente defender, né, mano? Eu acho que nem vai necessitar... Vai necessitar sim, vai. Agora tá vindo de cone. Vou colocar mais um aqui. Vou pegar mais sol. Ok. Nem precisava de tanto assim, né? Porque é só colocar a bomba nas hordas. Nas waves. Tá, vou pegar mais aqui. Mais aqui. Agora tá... Agora as fases estão ficando mais demoradas também, né? Tá, a gente pode colocar aqui. Vou pegar aqui. Falta só mais duas. Aí a gente vai poder colocar uma fileira de batata mina. Ou uma fileira de noz, né? Eu acho que a batata mina vai ser melhor. Ou não, não sei. Acho que nem vai necessitar, né? Nem necessitar, porque... Nem tá vindo balde ainda, essas coisas. Tá, vamos colocar aqui a batatona. Batatona não, a noz. Falei errado. Nossa, ela demora muito. Vou fazer já uma fileira aqui de batata mina, então... Aquela demora tanto assim. Nossa, as duas demoram muito. Elas demoram demais. Mas eu acho que nem vai necessitar, velho. Eles não, nem vão conseguir chegar aqui, ó. Eu acho. Minha defesa tá muito forte. Eu ainda tô tendo sol à vontade ainda, ó. Tem sol sobrando pra colocar mais defesa. Olha ali. Nossa senhora. Se eu colocar duas Dispara Ervilha congelante, meu Deus. Não vai ter nem graça. Opa, mais uma batatona aqui. Batatona não, nós. Meu Deus, eu não posso. Eu tô confundindo. Não pode. É nós. Nós.
Ó, agora a última wave. Acho que já vou pegar aqui, já vou botar aqui a nossa bomba cereja aqui já. Pra não precisar ficar enrolando muito. Ó, veio dois. Ó, essa aqui já veio já mais parruda já. Vou colocar aqui embaixo. Boa. Aqui em cima, nossa, vai ser muito fácil isso aqui. Muito fácil, muito fácil. Vou até colocar mais um aqui. Mais um aqui, ó. Pra acabar logo. Nossa, vai ser, nossa, muito fácil, muito easy. Tá muito fácil no começo agora. Quando chegar a noite vai começar a ficar mais complicado, né? Aí começa a ficar mais complicado e conseguimos aqui a planta carnívora, ó. Planta carnívora conquistada. Caraca, aí sim, hein? Planta carnívora conquistada. Eu acho que é assim que se fala, né? Vamos pro próximo nível já. Vamos ver aqui. Ó, agora já tem ele. É, agora já tem ele. Então vamos fazer assim. Sunflower. Bomba cereja. Vamos colocar aqui você. Você, você, você. Tá, eu não vou colocar ela por enquanto. Acho que não vale a pena. Ela não é muito boa, assim. Não, ela não é muito boa, de verdade mesmo. Ela não é tão boa, assim. Vamos colocar aqui já a nossa Sunflower. Opa, sem querer cliquei errado. Vou clicar aqui. Our zombies are coming. Vou pegar aqui mais uma, duas Sunflowers já. Aqui é pra colocar mais outra. Não sei se vai ter como colocar. Are coming. Vou colocar aqui, vamos pegar aqui. Tá, mano, não precisa me preocupar tanto com esse zumbi aqui. Vai ser de boa, eu acho que se eu pegar mais um sol aqui eu já consigo colocar aqui uma espada ervilha. Vai ficar tranquilo, espada ervilha aqui. Só não pode vir outro zumbi mais forte, porque senão eu vou ter que colocar a batata mina. É, a batata mina mesmo. Agora se vir do trampolim lá, eu não sei como é que fala ele, pula, aí vai ser complicado. Tá, já coloquei toda a nossa fileira. Agora é só coletando aqui, colocar nossas espada ervilhas de primeira, como sempre. Aqui mais um aqui. Colocar aqui em cima, coletar aqui. Pegar aqui. Tá, tá indo bem, tá indo bem. Aí já vai guardar aqui, porque a gente vai colocar onde vier, né? A gente tem que colocar pra onde vai vir. Se vier o de balde, eu tô muito ferrado. Ele é muito forte. Tá, vou colocar aqui embaixo. Vou colocar aqui. Boa, já vou coletar isso aqui. Ó, já tá carregando. Já posso colocar outra dispara ervilha. Vamos colocar ela aqui. Vamos colocar aqui, vai. Já temos só pra colocar outra, então a gente pode... Nossa, mano. Acho que eu me ferrei muito. Vou colocar essa espada ervilha aqui em cima. Vamos colocar o sol. Tá, não sei se eu colocar uma batata mina aqui agora. Tá, vou colocar uma batata mina aqui. Acho que ele vai chegar até aqui, tenho certeza. Certeza que ele vai chegar até ali. Tá, vamos pegar esse aqui, vou dar esse aqui. Vamos colocar aqui em cima já. A batata mina vai explodir de qualquer jeito, eu acho. Ela já vai se ativar. Ó. Vai explodir, eu acho que não necessitava de ter colocado ela ali. Ó, até fiz uma missão. Conquista desbloqueada, ó. Caraca. Aí sim, mano. Eu não sabia que tinha uma missão sobre isso. Ó. Vamos pegar aqui, vamos coletar isso aqui. Vou pegar mais isso aqui. Nossa, aqui embaixo. Agora ferrou. Agora ferrou. Ferrou muito. Coloca aqui. Eu deveria estar fazendo uma fileira de batata. De disparar ervilha congelante. Mas vou fazer na segunda. Pra ficar mais confiante, assim, no começo, pelo menos. Porque agora tá vindo os zumbis mais fortes. Eu não posso ter o luxo de ficar gastando tanto sol, assim. Tá, ele vai morrer ali muito fácil, ali. Vou colocar já aqui. E agora a gente vai fazer nossa fileira de disparar ervilha congelante. Aqui só tem uma horda nessa. É. Nossa, não, nem vai ter como colocar a fileira. Putz. Putz, putz, putz. Não vai ter como colocar a fileira. Essa aqui veio muito rápida. Vou colocar aqui. Aí sim, bora continuando, mano. Espero que... Ah, essa aqui eu tô com medo, galera. A wave já vai vir, mano. Tô muito ferrado. A wave já vai vir. Putz, me dá um som, me dá um som. Tá. Ah, pelo menos a gente já tem a bomba cereja, vai. Our zombies are coming. Vou colocar aqui, deixa eu pegar mais um sol aqui, caso a gente precise. Tá. Vou colocar aqui no meio. Aqui. Boa. Acho que esse aqui vai ser GG também. Vou colocar outro aqui embaixo. Aí sim, mano. Conseguimos passar. Tranquilo, tranquilo. Foi mais fácil que a última. Eu acho. Foi fácil. Essa aqui foi fácil, mano. A gente tá conseguindo passar muito fácil. Tá indo muito fácil essas fases aqui. E eu consegui uma espada ervilha dupla. Eu acho que se fala, né? Aí sim, espada ervilha dupla.
Eu acho que é assim que se fala, mas desbloqueamos aqui. Eu lembro que ela dispara duas ervilhas, né? Acho que é dispara ervilha dupla, né? Tenho quase certeza. Vamos passar aqui pro próximo nível. Vai ser o último nível que a gente joga. Não sei se é o último nível do dia. É, acho que é o mais difícil, né? É, mano, vamos lá. Aqui você. Você. Bomba cereja. Então. É, batata mina. Dispara ervilha dupla. E dispara ervilha congelante. Aí sim, eu acho que eu tô falando certo o nome delas. Boa, vamos colocar o nosso Sunflower. Acho que é o... Não, não é o último nível. O 10 deve ser o último. É, o 10 deve ser o último, com certeza. O 10 é o último. Vamos colocar aqui, já colocar outra Sunflower. Espero que não venha nada por enquanto de forte no começo, como um de cone. Porque senão não vou ter como defender. Tá, outra Sunflower. Ó, consegui colocar 3 antes do primeiro zumbi. E aí, agora vai ter 2 hordas. É, agora vai ser difícil, vai ser complicado. Porque a última foi fácil, né? Vamos pegar aqui, já vamos coletar esse aqui. Me dá mais um sol, por favor. Aqui, tá, dispara ervilha. Esse GG aqui. Me dá mais um sol, por favor. Se eu ficar muito calado, galera, que eu vou me concentrar agora, viu? Porque eu acho que essa aqui vai ser difícil. Eu acho. Tá, vamos pegar mais aqui. Já consegui colocar outra Sunflower. Já... Boa, consegui colocar. Veio outro zumbi ali, mas... Tá tranquilo. Eu posso coletar mais uns sóis aqui. Ele vai morrer muito fácil. Boa. Aqui. Boa. Agora eu vou fazer... Vou tentar fazer do jeito certo. Que é uma fileira de cada. Pegar aqui. Me dê mais um solzinho, por favor. Aqui a gente vai esperar spawnar o zumbi pra gente colocar. Aqui lá embaixo. Boa. Me dá mais sóis, por favor. Boa. Já consegui colocar outra dispara ervilha. Vamos colocar... Aqui. Ferrou. Ferrou muito, preciso colocar outro na frente. Acho que eu vou esperar e colocar uma dispara ervilha congelante. Não, na verdade, vou fazer isso aqui, ó. Eu acho que ele consegue nascer antes dele chegar. Eu acho. Eu espero muito. Tá, vamos coletar aqui. Colocar aqui. Aí, boa. Nossa, cara, tá muito complicado. Essa aqui vai ser difícil. Nossa senhora. Aqui, boa, colocamos. Não vamos perder, não vamos ficar afobado. Vamos coletar direitinho. Vamos colocar uma dispara ervilha congelante aqui. Caso não der, a gente coloca ali batatamina mesmo e deixa. Aqui, deixa eu coletar isso aqui. Falta só mais um sol. Por favor, me dê mais um sol, jogo. Aqui embaixo. Aqui. Boa. Dispara ervilha congelante. Boa, boa. Podemos ficar calmos agora. Ai, jogo, me dá mais sóis, por favor. Aqui mais um sol. Mais um sol. Aí sim, boa, colocamos aqui. Putz, isso aqui embaixo ferrou. Ferrou. Ferrou muito ali embaixo. Calma. Aqui. Ai, acho que ferrou, mano. Ferrou muito, mano. Putz, ferrou. É, tive que fazer isso. Eu acho que... Não morre, por favor. Ah, velho, se ele comer, eu vou ficar muito triste. Se ele comer, eu vou ficar... Ah, mano, que isso, cara? Ah, velho. Na moral. Olha isso, mano. Quase que deu merda aqui, mano. Putz, mano, eu tive que gastar um carrinho. Eu não acredito. É. Eu me ferrei, galera. Eu me ferrei muito. Eu tinha que ter colocado a batata, né? Tinha que ter colocado a batata. Calma, tinha que ficar calmo. Concentrar. Aqui embaixo. Ok. Aqui em cima. Ok, boa. Podemos ficar calmos. Tá, a gente não tem mais o carrinho ali embaixo. Vou focar em defender ali, porque ali não tem mais carrinho. Tá, acho que aqui ficou tranquilo. Eu acho. Ainda mais sol, por favor. Aqui. Boa. Tá, por enquanto tá tranquilo. Não estamos tranquilo nada. Quase perdemos aqui. Perdi um carrinho, mano, aqui no começo. Cá, vem cá, você. Tá, ali embaixo vai ser tranquilo agora pra defender. Aqui no meio. Boa, agora a gente vai fazer uma fileira de dispara ervilha dupla. Se der. Eu espero que dê. Vamos pegar esse aqui. Putz, isso não vai dar, mano. Vai dar sim. O de...
tipo de negócio morre fácil aqui. Ele consegue morrer fácil, então posso ficar tranquilo. Vai, me dar mais algum aqui, por favor. Esparevilha congelante. Ou oh, dupla, na verdade, falei errado. Agora é esperar, torcer pra que eu possa colocar em todas. Porque se eu conseguir, vai ficar muito forte. Vai, me dar mais sóis, por favor. Aqui, aqui. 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 Aí só mais um, vai. Mais um solzinho, por favor, jogo. Aqui. Opa. Aqui. Aqui. Boa. Tamo indo, mano. Tá indo certo. Tá dando, tá dando. Tá dando pra gente ir, mano. Só essa vergonha que a gente passou aqui embaixo foi quase. Tá, mais um sol aqui. Eu acho que a última wave vai ser difícil. Eu acho. Depende, né? Eu espero que não seja. É, agora veio dois, mas aqui embaixo estamos tranquilo. Eles nem vão chegar ali perto. Ali em cima também nem vão chegar perto. Só pra garantir. É, aqui também vai ser tranquilo. Muito tranquilo, eu acho. Boa, vamos coletar aqui, aqui. Pô, cara. Aí, você queria bater no microfone, galera, desculpa. Tá, é a última. Não, não é a última. Eu vou falar que era os últimos que ia chegar, mas ainda tem mais ainda vindo. Então eu posso ficar tranquilo, dá pra me colocar mais uma formação. Só falta uma, só falta uma. Falta uma batata só. Uma batata não, uma esparervilha dupla. Eu vou ter finalizado minha fileira. Eu vou poder guardar o resto dos sóis pra bomba cereja. Ou eu deixo pra bomba cereja já. É, cara, aí tá complicado. Vou pegar aqui. Falta mais dois sóis. Esse é o último. É o último. Eu vou deixar pra bomba cereja mesmo. Vai ser easy com ela. Bomba cereja aqui. Opa. Aqui, coleta isso aqui. Coleta isso aqui. Coleta isso aqui. Coleta isso aqui. Falta só mais um sol pra colocar ela. Dê mais um sol, jogo, por favor. Ah, vai ser fácil, vai ser easy. Nossa, olha. Olha isso. Olha essa formação. Caramba, mano, olha isso. Pô. Boa. GG, mano. Passamos. Cara, que susto que eu levei aquela hora ali embaixo. Que susto. Vamos pegar aqui mais um... Que é isso, mano? Peguei. Ah, é um papel, né? Hello, you're about tal. Ah. Vamos atacar tal com zumbis. É, vamos mandar mais zumbis. Mas esse foi o vídeo, mano. Eu espero que vocês tenham gostado. Chegamos aqui, né, mano? Na última fase. No próximo episódio a gente vai passar pra noite. Então, espero mesmo que vocês tenham gostado, cara. Se você gostou, deixa o like aí. Se inscreve no canal pra tá ajudando a gente. Dê o like aí. Comenta o que você tá achando da série. Pra tá ajudando a gente a trazer mais e mais vídeos de plantas versus zombies. Se você gostou, cara, deixa o like. Se inscreve no canal. Fui, galera. Falou.